Bom dia, pessoal! Vamos começar mais um dia? Claro que vamos! E hoje é dia 4 de maio de 2020, é uma segunda-feira e a gente vai fazer o que A gente vai fazer os nossos cuidados faciais, isso mesmo, para nossa pele se manter bonita e vívida por muito mais tempo. Bom, eu já fiz a minha massagem lifting, já tem vídeo aqui no canal. Vou deixar na descrição aqui para vocês, pra gente estimular essa pele, deixar essa pele ainda mais bonita. Tomei o meu café, aí deu tempo de sair toda aquela minha vermelhidão, porque eu fico qualquer coisinha eu fico vermelha na minha pele. Então a gente vai direto para os cuidados faciais. Como essa pele aqui, ela já tá limpa, eu já passei uma água antes, tá? Uh, a gente vai vir com esse sérum aqui da Omelade, que eu faço bastante propaganda aqui no canal dos sérums desse, desse fabricante aqui que ele vem lá da China, tá? E eu lembro que eu não fiz nenhum vídeo é, falando especificamente sobre esse produto, mas eu já tô usando ele há um bom tempo, tá? Essa marca aqui ela é muito boa. Aliás, os sérums que vêm da China são maravilhosos, além de serem bons, bonitos e baratos, eles são eficazes, são ótimos. E esse aqui é de ouro 24 quilates, tá? Ele funciona super bem. O único, porém, desse sérum aqui é que o vidrinho, ó, plástico. E aí, ele quebrou agora tá, teve um dia que eu fui tirar, aí apertei demais e ele quebrou e o produto tá saindo, então eu tenho que usar ele o máximo possível. Então todos esses produtos que tem plástico, que são de plástico, é, é ruim porque tem esse inconveniente, né? Tipo esse formato aqui, ó. Eu vou apertar ele aqui para sair o produto. Ó. E agora, ele meio que tá saindo do lado. Então, eu vou perder um pouquinho da propriedade dele, que é o que eu não quero, né? Eu quero usar esse produto até o fim. Ó, ó, tá, tá, tá ruimzinho agora de tirar ele, ó. Então, eu vou ter que fazer assim, ó. E aí, ele vem com esse 24 quilates. quando tu passa na pele, a pele absorve ele completamente. Então, ele. Ele é bom, mas ele só tem esse inconveniente aí, que ele é de plástico, tá? Mas funciona, tá? Então, ok, o Serum, pele, pele hidratada. Tem que passar Serum? Sim, tem que passar, gente. Tem uma diferença muito grande entre usar e não usar o Serum, tá? Ó, deixa eu arrumar aqui meu cabelo. Tá, então, ok, passamos o sérum, o que, que a gente vai vir aqui pro nosso creme de olhos, o Revitalift da L'Oreal, que esse creme aqui, ó, quando acabar nem sei que farei sem ele, porque ele é muito bom. Ele é excelente, tá? Então, vamos vir aqui, vamos passar na região... Lembrando gente que eu faço assim, ele o meu vídeo ele demora um pouquinho mais porque eu vou falando com vocês. Mas se eu não falasse isso aqui, ó, em menos de cinco minutos com certeza eu já estaria pronta. é muito rápido cuidar da pele e vale muito a pena o resultado. Esse aqui a gente vai pagar, passar o nosso Q10 Power mais elasticidade. Aliás, tem vindo muita gente nova aqui no canal com muitas perguntas sobre o Q10, tem vários vídeos aqui. E a gente vai retomar alguns assuntos até pro pessoal E lembrando a importância de usar os produtos. Produtos que são bons, bonitos e baratos, que é aquilo que a gente procura. Ó, e vamos vir aqui com o nosso hidratante labial. Ah, tá vendo? Deixar essa pele bem hidratada, tá? Tô branquinha, sim, estou bem branquinha. Então, hoje, como eu vou trabalhar externo de tarde, hoje eu vou passar o nosso Nivea Sun, que é o nosso protetor com cor, porque sim, eu vou tomar sol e vou deixar essa pele preparada aqui, tá? Eu vou dividir esse vídeo em duas partes. Eu vou fazer a preparação da pele agora de manhã e à tarde eu vou mostrar a maquiagem que eu vou fazer para para ir trabalhar externa à tarde. Então esse aqui vai ser só com a preparação da pele. Então gente, vocês viram é aqui até o vídeo deu cinco minutinhos. É cinco minutinhos que a gente precisa para realmente cuidar da nossa pele. Então, assim, para quem tá chegando agora, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. O meu nome é Roberta e é o canal Vlog da Beta e aqui a gente procura fazer os cuidados faciais trazer novidades do dia a dia mas com coisas acessíveis e coisas possíveis que a gente pode estar usando na nossa rotina então eu desejo que vocês tenham uma semana abençoada cheia de coisas boas na família e no trabalho porque é bem importante esse primeiro vídeo aqui vai na preparação vai agora de manhã e de tarde eu vou mostrar a maquiagem que eu vou fazer para mim e fazer as minhas atividades externas e espero que vocês tenham gostado um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!